Venha conhecer e participar da Tec Inova. Tecnologia, empreendedorismo e inovação em uma feira de possibilidades. A Tec Inova acontece de 7 a 9 de agosto no Sesc em Ijuí. Exposições, ciclo de palestras, oficinas e integração da tecnologia com todos os setores. Tec Inova, 7, 8 e 9 de agosto, no Sesc, em Ijuí. Realização, Sindlojas, Sistema Fecomércio e Município de Ijuí. Patrocínio, Banrisul.